Muito boa noite, bem-vindo ao nosso Evangelho, cá estamos de novo. Vamos falar de Jesus, vamos lembrar aquilo que ele ensinou e de maneira que só chamava a atenção, não se esqueçam da água, não se esqueçam dos copos. Vai ser agradável, porque falar de Jesus será sempre agradável. Vamos harmonizar nossas mentes, vamos cantar uma canção. Exatamente, Tu, é uma canção que vem no nosso livrinho, na página 25. Tu és travão no teu caminho, tu és cristão de quando em vez, com tanta falta de carinho e tanta dor que tu não vês. És egoísta, não te dás conta, cometes erros de grande monta, não te apercebes que anda no ar o despertar. Agora que estamos no final dos tempos, o mundo tem que acordar. Vamos lutar, levando a verdade aos cegos de dor. E quando vires água nos seus olhos, lembrei Jesus. Somos ciareiros, este grande espaço carente de luz. Todos queremos ver-te voltar para nos guiar. Agora que estamos no final dos tempos, o mundo tem que acordar. Vamos lutar, levando a verdade aos cegos de dor. E quando vires água nos seus olhos, lembra-te de Jesus. Somos sereios deste grande espaço carente de luz. Pensar em Jesus, e levar o nosso pensamento aos nossos guias, aos nossos protetores. Vamos pedir-lhes que nos envolva na sua paz, na sua luz, que permita estejam connosco os nossos familiares que já partiram, que já desencarnaram, os nossos guias, os nossos amigos, se necessário, alguns dos nossos irmãos que precisem de consolo e de ajuda, que possam comungar connosco estes momentos de recordação da Tua mensagem. Abençoa o nosso Evangelho de hoje, Senhor, e fica connosco. Vamos ler uma passagem do Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 10º, Bem-aventurados os misericordiosos. Perdão das ofensas. Quantas vezes tereis de perdoar ao meu irmão?
Perdoá-lo-eis não 7 vezes, mas 70 vezes 7 vezes. Eis um dos ensinamentos de Jesus que deve calar na vossa inteligência e falar bem alto ao vosso coração. Comparai essas palavras de misericórdia com a oração tão simples, tão resumida e tão grande nas suas aspirações que Jesus dá aos seus discípulos e encontrareis sempre o mesmo pensamento. Jesus, o justo por excelência, responde a Pedro: Perdoarás, mas sem limites. Perdoarás cada ofensa tantas vezes quantas ela te for feita. Ensinarás aos teus irmãos esse esquecimento de ti mesmo que te torna invulnerável contra o ataque, os maus tratos e as injúrias. Serás doce e humilde de coração, não medindo jamais a tua mansuetude. Farás, enfim, o que desejas que o Pai Celeste faça por ti. Não te tem Ele perdoado sempre? E acaso conta o número de vezes que o seu perdão veio apagar as tuas faltas? Ouvi, pois, essa resposta de Jesus e, como Pedro, aplicai-a a vós mesmos. Perdoai, usai de indulgência, sede caridosos, generosos e até mesmo pródigos no vosso amor. Dai, porque o Senhor vos devolverá. Perdoai, porque o Senhor vos perdoará. Baixai-vos, porque o Senhor vos levantará. Humilhai-vos, porque o Senhor vos fará sentar à sua direita. Ide, meus bem-amados, escutai e comentai essas palavras que vos dirijo da parte daquele que, ao alto dos esplendores celestes, olha sempre para vós e continua com o amor a tarefa ingrata que começou há 18 séculos. Perdoai, pois, aos vossos irmãos, como tendes necessidade de serdes perdoados. Se os seus atos vos foram pessoalmente prejudiciais, eis um motivo a mais para serdes indulgentes, porque o mérito do perdão é proporcional à gravidade do mal. E não haveria nenhum merecimento em relevar os erros dos vossos irmãos se eles não vos tivessem feito senão feridas ligeiras. Espíritas, não vos esqueçais jamais que, em palavras como em atos, o perdão das injúrias não deve ser uma palavra vã. Se vos dizeis espíritas, sede-o de facto. Esquecei o mal que vos tenham feito e não penseis senão numa coisa, no bem que possais fazer. Aquele que entrou neste caminho não deve afastar-se dele, mesmo pelo pensamento, pois sois responsáveis pelos vossos pensamentos que Deus conhece. Fazei, pois, que eles sejam desprovidos de todo o sentimento de rancor. Deus sabe o que existe no fundo do coração de cada um. Feliz aquele que pode dizer, cada noite ao dormir, não tenho nada contra o meu próximo. Simeão, Bordeaux, 1862. Do livro Caminhando com Jesus, pelo Espírito Maria Teresa Magalhães Costeira e com psicografia do nosso irmão Arnaldo Costeira, Merecimento. Prestai bem atenção naquilo que ouvis, porque se servirá para convosco da mesma medida da qual vos servirdes para com os outros. O Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 18, versículo 14. Ainda hoje é difícil entender a dificuldade que Jesus apontou à entrada no reino dos céus dos ricos, muito porque a questão da agulha e do camelo sempre se apresentou como uma comparação absurda. Nunca se teve em atenção que camelo significava cabo ou cordel, como era utilizado à época, o que significava que também os ricos poderiam entrar nesse reino, embora com muito mais dificuldade pela sua própria conduta. Qual de nós, na educação ou orientação dos filhos, não reconhece que uns são mais dedicados, mais esforçados, mais trabalhadores do que outros? Não será fácil de entender que, nesse pressuposto, uns merecem mais recompensa do que outros? Se nós, em nossas limitadas capacidades, assim pensamos,
quanto mais Deus, infinitamente justo e bom. Reconheçamos, todavia, que na análise que fazemos dos nossos filhos, algo pode ficar encoberto, pois que, não tendo nós acesso a tudo, porque eles bem nos podem esconder determinadas práticas, Deus tudo sabe. E o exercício da justiça, pela concessão de prémios merecidos, será sem dúvida justo e sábio, o que quer dizer que, provado que seja a dedicação de cada um ao cumprimento dos seus deveres, ao esforço de aprimoramento e de progresso que seja demonstrado, certamente que isso representará a confiança que cada um demonstra ser merecedor e, naturalmente, ser credor de que mais e melhores bens lhe sejam distribuídos para que o rendimento posto ao serviço dos outros seja ampliado. Não devemos, pois, descurar o nosso esforço debruçando-nos mais sobre os ensinamentos de Jesus, pois que, pondo as nossas capacidades, principalmente no domínio espiritual, ao serviço do bem comum, veremos multiplicados os bens que seremos capazes de administrar nessa área, que, não esqueçamos, é a vida perene para todos, enquanto a vida material é meramente passageira. Cultiva o teu jardim de amor e verás que mais beleza e perfume espalharás à tua volta. Essa questão do perdão, que vem na continuação do capítulo que nós vimos abordando nas últimas semanas. Mas é curioso aqui que é o número de vezes que é preciso perdoar ao nosso irmão. É um texto, enfim, que às vezes leva as pessoas a limitarem muito o alcance desse perdão. Nós tivemos aqui há uns anos atrás uma nossa irmã que face ao Pai Nosso que nós pronunciávamos e que, embora se chame a oração dominical, não é propriamente a oração dominical, porque na época que Jesus a falou, a disse, a ensinou, o dia do Senhor era o sábado, não era o domingo. Mas pronto, apresentei-se a intenção, o dia do Senhor. E então, se era necessário, se era obrigatório dizer: perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos. E nós sugerimos, até na altura, que dissessemos assim como nós perdoarmos. Mas ela tomou uma decisão. Ah, pronto, então não digo. E então o Pai Nosso que ela dizia era: perdoai as nossas ofensas e não nos deixeis cair mais em tentação. A questão de perdoar aos outros, essa não, como não perdoava, é verdade, é mais verdadeiro num dizer do que estar a dizer uma coisa que é mentira, porque normalmente a gente não perdoa mesmo. Pode dizer lábios para fora, da boca para fora, que perdoa, mas no fundo não perdoa. Se nós não temos ainda essa vontade e essa convicção de que perdoamos, é melhor não dizer. É melhor jurar aquilo que normalmente a gente não consegue fazer. E conta-se, e é verdade, uma história que Chico Xavier, certa feita, foi abordado por uma irmã e perguntou à irmã ao Chico: quantas vezes eu tenho que perdoar ao meu marido? E o Chico disse: olha, aquilo que Jesus falou, 70 vezes, 7 vezes. Ah, então já estou satisfeita porque já não perdoo mais. Minha irmã: não, já me fez mal muito mais de 70 vezes, 7 vezes. E depois o Chico terá dito: não, Jesus o quis dizer, era 70 vezes, 7 vezes, cada vez. Cada maldade que nos fazem, etc. Mas aqui vem na leitura do Evangelho, vem claramente essa referência desta mensagem de Simeão. Vem esta referência de que nós devemos perdoar sempre. Devemos perdoar sempre. Nós temos imensas mensagens, numerosas mensagens, das evocações de Kardec no mundo espiritual. É uma época muito curiosa, porque não se podia dizer, na altura, que os médiuns fossem médiuns espíritas. Estava a surgir, estava a ser revelada a doutrina. E muitos dos médiuns que recebiam as mensagens espontâneas, não conheciam o Espiritismo, pela simples razão que foi com base nessas mensagens recebidas por esses médiuns e muitos outros pelo mundo fora, que a doutrina foi codificada. Kardec nunca revelou, ou nunca quis dizer, e não disse, que a doutrina era dele. Que a doutrina era dele, não era o autor da doutrina. E de tal maneira não era, que quando ele publicou as obras, mudou o nome dele, que era famoso em toda a Europa, e que só por si o nome
dava a ideia do alcance, da magnitude daqueles conhecimentos que ele revelava, porque, naturalmente, atribuídos a um homem que era, falava sete línguas, que era um homem que sabia de magnetismo, que sabia de tudo praticamente, da área física e também da área espiritual, ele se pusesse o nome dele, só por si o livro era realmente um êxito. Então ele, para não se atribuir a ele próprio a fama, nem o proveito da publicação dos livros, ele pôs um pseudónimo, exatamente como a vida anterior. Mas é muito importante perceber que, nessa época, uma época de grandes restrições e de perseguições também, como a gente sabe, não era pensável dizer, eram médios espíritas, médios daqui, médios daquilo lá. E a confrontação que há de todas essas mensagens, umas com as outras, como é evidente, dá-nos uma dimensão ainda maior, porque muitas vezes os espíritos davam as suas mensagens espontaneamente e a maior parte delas por escrito, mas depois, na Sociedade Espírita de Paris, eles vinham a repetir, por outros médiuns, vinham a repetir os conceitos doutrinários, os conceitos filosóficos, os conceitos religiosos, ao fim e ao cabo também. É que é muito importante nós percebermos esta orientação, perdoar sempre. Perdoar não 70 vezes, 7 vezes, mas perdoar sempre. Nós não podemos, claro que os casais, o marido e a mulher e o marido, podem se acusar de fazerem isto, mas normalmente, a maior parte das vezes, só se atribui a responsabilidade ao outro. Mas se nós juntarmos as duas partes, um atribui ao outro e o outro atribui ao primeiro, se nós juntarmos, aquilo é partido a meio. É partilhado a meio. A meias. E então é bom que a gente perceba que temos todos que nos perdoar uns aos outros e sempre. Não temos que andar a contar as vezes que se perdoam. E é verdade que não pode fazer nenhum juízo de valor, porque só quem passa pelas coisas é que sabe a profundidade do sofrimento que às vezes a injustiça dessas acusações provoca. Mas pelo menos ter a noção de que os outros que façam a vida que eles quiserem, que nós não façamos da mesma forma que eles fazem. Porque então estaremos, não é, a repetir os erros que nós apontamos. Que nós não tenhamos sempre os olhos voltados para a crítica, voltados sempre para a condenação, mas tivemos os olhos e o coração, fundamentalmente, voltados para o perdão, voltados para a compreensão, voltados para a tolerância. E é isso que nos movimenta a caminho de mundos felizes, porque se não for assim, o despertar pode ser muito difícil, pode ser muito complicado, de sofrimento. Porque se sofre na mesma do mundo espiritual quando se parte, se tem que se merecer, sofrer, como é evidente, e sofre-se das duas formas. Sofre-se fisicamente e sofre-se espiritualmente. Porque uma parte significativa daqueles que partem continuam agarrados à terra, continuam agarrados ao seu corpo e continuam a sentir as vibrações de sofrimento e de dor que realmente o corpo provoca normalmente em nós. O que é que acontece quando nós temos dor ou quando temos problemas físicos? Acontece que nós, espíritos, interpretamos aquilo que se passa e sofremos. Todas essas sensações projetam no espírito, o corpo. Há tantas pessoas que têm doenças gravíssimas, mas estão tetraplégicas, estão paralisadas e não sentem, quer dizer, ou não deviam sentir, mas sentem. Por exemplo, as pessoas que são amputadas, que nós pensamos que não tinham nada que se queixar, que lhes doem, os membros que são amputados, que são cortados. Mas muitos deles, às vezes, têm medo de falar, têm vergonha de falar pela crítica que lhes possam dirigir, mas muitos deles sentem dores nos membros que não têm, que são amputados. Porque se põe de lado a ideia de que o corpo tem uma matriz idêntica, que é o perispírito, e que é semimaterial, e que transmite fisicamente, quando a gente está agarrado e fica agarrado ao corpo, transmite essas vibrações, essas sensações. Então vamos pensar muito bem o esforço que temos que fazer para a nossa reforma íntima, para a nossa transformação moral. Alguém quer perguntar? E perdoar realmente é tão importante que as últimas palavras de Jesus, antes de nos deixar fisicamente, endereçadas ao Pai, foi pensando em nós, dizendo: perdoa-lhes, Pai, porque não sabem o que fazem. É. Claro que só um pequeno pormenor. O Pai Nosso que Jesus pronunciou dizia de facto: perdoai as nossas ofensas assim como nós perdoamos. Isto que disse a nossa irmã é uma realidade, porque quando ele expôs as suas vibrações, a sua sensação do perdão, ele podia dizer assim como eu perdoo.
Mas nós, a maior parte das vezes, dizemos isso boca fora, não tem significado nenhum, não tem expressão, porque nós não perdoamos. A gente pode dizer hoje, juro firmemente que não é, ofendente, peço perdão das minhas culpas pela nossa infinita misericórdia, não é? E juro firmemente, mas não sei o quê, mas depois, passado uma hora, passado meia hora, continuo a pensar nisso, pensar naquele, fez-me isto, fez-me aquilo outro, mas não sei o quê. Portanto, no fundo, nós não perdoamos. Jesus, com certeza que deu essa expressão e deu esse exemplo, porque ele perdoava. Mas nós ainda estamos um bocadinho longe. Mas não é a altura de nós começarmos a mudar. Não será a altura de começarmos a imitar aquilo que é Jesus? Só com o esquecimento? Só com o esquecimento da ofensa? Só com o esquecimento. Nós não temos assistido ao esquecimento ao longo de séculos. Talvez 300 anos depois de Cristo, que isso foi tudo bloqueado. Porquê? Porque se partiu do princípio que nós éramos dirigidos, éramos orientados, éramos coordenados pelos religiosos. Esmagadora a maioria deles, quando falo esmagadora a maioria, eu falo das 14 igrejas que havia no século IV e das milhares de igrejas que se formaram a seguir, quando, politicamente, a religião cristã foi senhoreada por Roma e pelo materialismo romano e pelo politeísmo. Portanto, nós temos que perceber todas as influências que surgiram a partir daí e as deturpações que nós viemos a encontrar. Mas não é a altura de o cristianismo reviver de novo na sua pureza inicial. E essa pureza inicial fazia com que os cristãos se sacrificassem, lutassem de uma forma denodada para corrigir as suas inclinações e os seus defeitos. Essa é que é a grande necessidade nos tempos modernos. Então nós, é a altura agora de fazermos, como sempre, a nossa irradiação pelas famílias. É o Evangelho no Lar. Repito sempre que o Evangelho no Lar foi criado numa grande cadeia de fraternidade. Era assim o título, quando nós, há mais de 30 anos, lançamos o Evangelho no Lar, através do Jornal Espírita. Mas essa cadeia da fraternidade partia do princípio que todos estavam à mesma hora e em mesma sintonia. E nós criamos essa ideia das leituras comuns, leituras que hoje foram feitas no nosso lar. Todos aqueles que aderiram ao Evangelho no Lar, mas fazem noutros dias, têm a mesma perspectiva, têm a mesma leitura do Evangelho, a mesma leitura referente, mais ou menos, ao tema do Evangelho, exatamente para criar uma corrente magnética que percorra todos os espaços entre nós e ajude as famílias. Então nós vamos agora fazer essa irradiação, a irradiação pelas famílias estruturadas, a irradiação pelas famílias que sofrem, que estão desfeitas, muitas delas. Vamos pensar em Jesus e vamos fazer essa irradiação. Que bem nos soube, Senhor, e que bem nos fez o pão da Tua palavra. Por acréscimo da Tua bondade, a água, a fonte de vida que aqui colocamos, vai servir logo mais para nos fortalecermos igualmente. E pensando neste pão e pensando nesta água, nós pensamos igualmente em todas as famílias do mundo inteiro. Aquelas que estão em sintonia conosco, mas também as outras, desequilibradas, destruídas, desarmonizadas, a necessitarem tanto de momentos como este, e que ainda nem sequer te conhecem, Senhor. Ou se te conheceram, te viraram as costas porque não compreenderam a Tua mensagem. Mas nós que sabemos que Tu estás aqui, Senhor, que estás em todo lugar, porque disseste, pedi e obtereis, batei e abrir-se-vos-á. Pedimos-te, Senhor, que nos permitas lembrar-te das famílias onde há tanta dor, tanta doença, nos nossos lares, nos lares dos nossos amigos, pelo mundo inteiro, onde há guerras, desunião, onde há tanta, tanta necessidade da luz. Acreditamos, Senhor, que Tu estás presente em todos esses lares, mas aceita a nossa oração e que, junto dela, sigam todos os benfeitores espirituais que Tu nos enviaste para levarem multiplicado por 100 este nosso pedido, esta nossa vibração de amor,
por todos os filhos do Calvário. Obrigada, Jesus. Então vamos cantar a canção na página 11. Jesus, exatamente. Jesus, Jesus, nós aqui estamos para te louvar. Jesus, Jesus, nós aqui estamos para te louvar. Jesus, Jesus, nós esperamos que a todos possas curar. Jesus, Jesus, nós esperamos que a todos possas curar. Jesus, Jesus, nós temos frio, dá-nos calor. Jesus, Jesus, nós temos frio, dá-nos calor. Jesus, Jesus, dá-nos o fogo do teu amor. Jesus, Jesus, dá-nos o fogo do teu amor. Jesus, Jesus, no teu amor, dá-nos guarida. Jesus, Jesus, no teu amor, dá-nos guarida. Jesus, Jesus, tu és a luz da nossa vida. Jesus, Jesus, tu és a luz da nossa vida. Jesus, Jesus, tem piedade dos sofredores. Jesus, Jesus, tem piedade dos sofredores. Jesus, Jesus, nós te pedimos o alívio das suas dores. Jesus, Jesus, nós te pedimos o alívio das suas dores. Chegamos ao final do nosso Evangelho de hoje. Muita paz para todos. Que Jesus continue a abençoar os vossos lares. Até para a semana, se Deus quiser. Boa noite.